Então, galerinha do YouTube, estamos de volta, MJR Confiança. É isso aí. Nós estamos aqui numa clínica, tá? Vamos fazer uma revisão nessa máquina e vamos identificar o que está acontecendo com ela. Essa máquina aqui é uma Brastemp BWL ou BWB, tá? São os mesmos modelos, a diferença que só para identificar se o cesto é inox ou se ele é inox e plástico embaixo, tá? Gente, é o seguinte, essa máquina tá fazendo barulho na parte da centrifugação. Vou ligar ela e vou mostrar aqui a vocês ela fazendo aí esse barulho aí na parte da centrifugação. Liguei ela, tá? E não esquece, galera, de compartilhar, tá com o like aí. E que Deus abençoe cada um de nós. Sucesso no negócio, gente. Cada um ajuda o outro e todo mundo cresce, tá bom? Então é isso aí. Então vamos, já volto, esperar ela fazer o barulho que ela tá fazendo na parte da centrifugação. Então tamo junto, continuando o vídeo. Então, galerinha, olha o barulho aí, ó. Parece um helicóptero. Um helicóptero aí. Um helicóptero aí é aquele barulho legal. Então, gente, vamos identificar, né? E vamos ver o que seria esse problema aí. Olha aí, gente, ó. Então, galerinha, a peça que tá quebrada é isso aqui, é o atuador. Para quem não conhece, né? Aqui é o Luciano, certo? Gente boa, caba trabalhador, só lindo em pensamento. Gente, é o seguinte, ó. Aquele barulho que tava dando aí na máquina era essa peça aqui, ó. Certo? Ela é a caixa de engrenagem que é responsável de atuar, né? O atuador atua essa peça. E ela vem mais outro. Ela vem assim, ó. Ela tem essa outra peça. E ela faz essa movimentação para que essa caixa de engrenagem aqui ela possa pegar na polia para poder entrar na parte de centrifugação. No caso, na parte da centrifugação, ela estava fazendo exatamente um barulho que era essa peça que estava quebrada. Às vezes também acontece, gente, ela fazer um barulho na parte da centrifugação de engrenagem, track, track, track. Às vezes são essa peça quebrada aqui, ó, certo? Ela quebrada, o atuador frouxo ou quebrado também, as perninhas, e não atua direito e a caixa de engrenagem ela fica derrapando, né? Track, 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 track e fazendo aquele barulho. Então é isso aí, gente. O probleminha é essa peça aqui, ó, tá? E quebrada mesmo, vocês podem ver, ó, derreteu que colou essa peçazinha aqui nessa parte aqui da caixa de engrenagem, certo? Ela é separada. Então é isso aí. Já a gente volta ela fazendo o processo de centrifugação. Então, galerinha de YouTube, foi finalizado. Como vocês viram, né? O problema só que era a caixinha lá foi resolvido. A polia também teve algum desgaste. Depois foi um barulho, não estava se encaixando direito. A gente trocou já também a polia, botamos no local. E então é isso aí, ó. A máquina ficou silenciosa. Agora está centrifugando perfeitamente. Para quem não conhece, aqui é uma Brastemp ativa 11 kg, BWL ou BWB, tá? O adesivo dela aqui acho que tá apagado. Pronto, aqui é uma BWL, galera, tá? Então é isso aí. Agradecer a Deus por mais um dia, né? De trabalho. Aqui o Luciano dando uma força. E então é isso aí. Barulho da centrifugação. É exatamente isso, ó. A água tá entrando direto, mesmo ela desligada da tomada, tá? Aí vamos verificar, às vezes é a sujeira, e só fazer a manutenção, a limpeza na parte da válvula, tá bom? Já eu mostro aqui a vocês, tamo junto. Então, galera, para acelerar o procedimento, colocamos logo a outra válvula. A válvula aqui da máquina é essa aqui, ó, tá? Gente, essas válvulas aqui é o seguinte, aqui que é a água do poço, certo? E essas válvulas, elas já foram feitas revisão e sempre causa problema de sujeira, tá? Porque aqui, gente, acumula tanta sujeira que fecha geral aqui, ó. E mesmo com a válvula, né, para poder dar uma durabilidade maior e a válvula, né,
ela tem esse filtrozinho. Mesmo ela tendo esse filtro, sempre vai passar um pouquinho da sujeira para dentro. Isso vai danificar, tá? Então, para não perder tempo, botamos logo outra válvula. E essa aqui depois a gente dá para fazer uma manutenção, uma limpeza, tô sendo sincero. E essa aqui, para poder facilitar aí a rapidez do trabalho, estou colocando já outra válvula para poder ficar garantido e top, beleza? Então, galerinha, foi finalizado, show de bola. Espero que fizer alguma colagem aqui na parte da tampa que estava já descolando, colamos logo. A válvula lá que estava com problema, acabamos, né, com esse problema que ela, mesmo desligada, a água entrava e não parava. Então a gente vai fazer o que? Um pouquinho de água aqui. Pedimos nada no processo. Olha aí, ó. De água. E eu vou desligar para vocês verem que ela vai parar de encher água. Desliguei. Aí ela vai parando aos poucos, que fica aquela água dentro. Pronto. Finalizado. Então é isso aí, gente. Show de bola.